E essas alianças sejam o símbolo puro e imutável do nosso amor. Esta aliança seja o símbolo puro e imutável do nosso amor. Maria Eduarda, você promete diante de Deus e dos que estão aqui presentes receber o Gabriel como seu legítimo esposo. Sim. Gabriel, você promete diante de Deus e dos que estão presentes receber como sua legítima esposa a Maria Eduarda, para viver com ela segundo foi ordenado por Deus? Sim. Eu vos declaro marido e mulher.